sempre tudo à primeira. É a nossa geração, é a nossa teia, é a nossa emoção que nos faz voar. Sessão da lareira, sim, é a sessão da lareira que nos faz voar com emoção, a gritar. Sim, é a nossa teia, a nossa emoção, hey, que nos faz voar. Hey, é a nossa teia da geração, é a sessão da lareira. Não ouviu mal, é da lareira. Sessão da lareira. Sessão da lareira. É sempre a primeira a comunicar lá para a vossa geração o que é a nossa teia. É nossa emoção que nos faz voar. É a nossa teia. Sim, sim, é. Sessão da lareira está prestes a começar. Sim, já vai e vamos entrar no ar. Sessão da lareira começou, agora é sempre a arrebentar. Era uma vez um indivíduo que estava a andar de bicicleta. Mãe, oh mãe, está sendo a bicicleta. Que lindo, meu filho, estava andando de bicicleta. Mãe, oh mãe, oh, tem uma mão. Que legal, meu filho, tem uma mão. Oh, tem as duas. Que legal, meu filho, que esperto, tem as duas mãos. Mãe, tem os dentes. Que legal, meu filho, tem os dentes. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Pois a sessão da lareira chega ao fim, mas não perca os próximos capítulos de Sessão da Lareira. Sessão da Lareira. Sessão da Lareira. É Sessão da lareira que conta tudo, sempre tudo à primeira. É a nossa geração, é a nossa